Siege! Enemies turn to ban. Let's get it on! Choose and pick the best one. Your turn to Banmoji. Che pariu, mano. Bora, me tira uma cuia. Caralho, iniciaram o bagulho, eu nem tava em casa, mano. Cheguei e já tava em partida. Your turn to Banmoji. Tem a sorte e aí a Gurati agora. Vou morrer. Tira o Carlos aí mesmo, deixa tudo open nos DPS. Speedrun, quanto tempo ele pega SAT? E vai DPS aqui, velho. Ah, boa pergunta. Eu. Boa, puxa a Mave braba aí, velho. Sim. Your turn to pick. Hey, pick Makoa. Shimaki. Ah, o que, que tem que fazer aqui? É o que, velho? Pega a Start Alex, foda-se, velho. Pensa, vai ver o Leon com essa porra. Se ele não for jogar, se não for jogar com esse velho, onde é que tá, velho? Tem Atlas outro. Melhor fazer Atlas, não vai ter outra coisa melhor. A não ser que se jogue de Hulk. Não, tem Beric, velho. Pô, mas os caras já tem Fernando. Você vai fazer os dois. Porra. Então Fernando assim, off brabo. É, também tem essa possibilidade. Eu acho melhor Atlas, mano, porque senão vou passar a ter Rukus e Ash. É. E Agorat. E foda-se. Tá pronta pra levar porrada do Alex amanhã, Redete? Como é que é? O time do Alex vai jogar lá amanhã. Ai, caralho, que comédia. O Alex do que jogou na NIP, mano. Ah, perdemos. É o time que vai ganhar o campeonato. Eles estão ganhando todos esses campzinhos que os caras estão fazendo de dólar da comunidade aí. Vou pegar rei agora, não precisa. Ah, não sei. Acho que não.
Porra, eu vou jogar de quê? De Beric, mano? Sei comigo, velho. Pegar Alex aqui, você fica sem DPS lá pra fazer. Pega. Não, mas é. Sei lá, o Psy é maluco pra fazer gente nos dando. Your turn to Octavia. ban Moji. Se fizer o Octavia lá, eu mudo o nome, velho. Caralho. Olha um tiro. O que que pega agora aqui? Eita. Bunny. Cara, vai acabar o tempo. Tira um off aí, Bro. velho. Agora Tira Hulk, sei lá. É, tira Hulk. Hulk vai acabar com a rei, cara, quer jogar de rei. Ai, que lindo. Quer fazer essa porra só no tanque? Não, aqui ó, ó. Não dois, não pode. Gostei, gostei. É, faz double sup? Esfuto, você reclamar. Tá proibido. Vou pegar a rei aqui só para os caras ficar quietinho. Vai vingar no stack agora. Bem provável. Que se foda, faço fúria. Aí o Lex, voltar o Lex aí puto com a rei com a coleira nele, com você com F ativado nele, o Lex é tudo puto. Eu falei no Torvald aqui. Torvald, será? Confia? Não. E aí, GD, você que é o capitão do Mix. Do mix da PG. Que não. É Torvald. Ah, o cara puxou Vitola. Eu tô com os tiros. Vai fazer o E quê? faz o que, mano? Vai ter Inara, Inara com um rei curando, vai tomar no cu. Puxa uma meia e faz 3 DPS naquele Victor, né? Sei lá. Se for pra fazer DPS, me dá um vato então. Pega, pega. Pega aí. Um vato mesmo? Sim. Ah, desgraça. Ô, mano, não sei nem jogar de ato. Ah, mano. Vou pular na cabeça do Psy, ele não vai entender porra nenhuma. Se bem que ele tem esse controle maldito. Será que eu dou assalto tipo Cedex? De controle de peita, vato. Ô, velho, não tem nem. Não sei nem se tem loadout do Atlas, mano. Não sei nem qual que é o método. Start, tu joga? Eu joguei na mata-mata lá. 20 partidas. Ganhamos. It's time to embarrass these fools. Ixi. Revista offline. Ah, tá. Começo de demo, tá? I'm about to ruin our enemy's entire day. Caralho, calma aí. Trocar o controle, tá acabando a bateria.
Voltei. É com. Lembra. Só que eu tinha que voltar mais de um inimigo no tempo. Isso aí. É um tempo? Essa aí. Essa aqui tá certo. Não, a outra que você tava usando. Não, essa aí não. Usa... Deja Vu ou não? Deja Vu. Mapa pequeno. Deja Vu. Eu vou dar dive quando eu tiver uma pique lá, mano. Vou ficar enchendo o saco no chapéu só. Deixa. Anota chapéus. Meteu o pé miado. Damba tá low. De vida, chapéu. Curou já, hein? Dando um. De vida. Damba gastou dash. Damba um, sim. Tem dash. Leandro low, aí atrás pro Redhead. Atrás da mureta. Pode avançar. Victor 1 ali na casinha. Victor 1 comigo. Victor 1. Curou já. Posso seguir nele não. Tô te ajudando aqui, Sedex Flow. Marca a liga quando tá certo. Tirei cavalo feio, mano. Ando direito. Com você aqui, Sati. Tem alguém esquerdo? E tu morre, boa. Damba sem dash. Tô nele. Ah, caiu? Pé nada aí, ó. Acho que ele foi se matar pra pegar high ground. Uhum. Vou forçar Ash aqui com você, ô Rato. Caralho. Mano, o Vitor me fumou. Ah, esqueci de começar de dentro. Recuei. Deixa eu voltar. É verdade. Andro 1. Valeu. Ah, bora. Essa é desgraçada. Pena pra ser shield. Deixa eu morrer ainda, velho. Não tive dash. Bora, rapaziada. Vamos. Cadê? Você, o Andro, cancelou muito. Eu vou voltar o Fernando, vocês matam? Tomei, velho. Vamos voltar, espera o Redhead. Vou ficar segurando a casinha da direita. Andro, direita. Ele tá aí em cima? Tá embaixo. Direito. Ah, avancei, que tem que aqui não. Já tô super recuado. Quem abriu pra mim foi o Fernando. Ela tá cheio aí na frente? Tô louco aqui. Perdi meu pé. Acho que é melhor ficar só ferrando, se for já. Tá no cara. Vocês querem ult ou não? Andro 1. Sem reversão. Vem. Tem que se forçar um dos tanques ali. Mano, eu compro automática, velho. Meu Deus do céu. Boa. Cadê o demo pra bater nos dois tanques com escudo? Tá o Fernando ali pra chegar. A Ashe e o Fernando, assim, a Ashe deve tá farmando, né? O Damba tentou meu ele também tá sem. Vai tomar no cu, mano.
Foi isso aí que o Psy falou, que tá embaçado de DPS, Levi, apanhando com suporte, jogando de vato. Talvez. É esse direito, tá entendendo? Tá vendo aquele Victor lá, velho? Ó, tirei o Andrew de jogo. Acho que ele tem igual top, ou não? Morre. Victor 1, Victor 1. Victor morto. Acho na meca vada aqui. Calma. Ajuda a pessoa ali, rapaziada. Tô indo. Mata, mata ela. Boa. Dá stack aqui no. Dá pra matar os dois aí? Matou. Esquerda, esquerda. Vou com tu. Tá tudo low ali dentro. Aquela bagulha ali mesmo. Ixi, tá mais legal o tempo. Ai, cara. Nossa, ele pegou no último segundo, mano. Era pra tu ter lutado ali onde eu morri, Sati, que eu tinha pistolado o Andro. Ele tava sem vida. Acho que eu não sabia daqui não, velho. Enemy killing spree. Eu pego o AT, mano. Pega. Pega. Boa, né? Fernando sem chute. Ele é cheiro aqui. Chute. Ah, tô morrendo. Acho que minha esquerda. Tô dando balão, viado. Também do carro. Andro 1, Andro 1 de vida, Andro. Ah, não consigo chegar, caralho, que tapa. Andro morre, vai. Eu tô com ele contigo, tô com ele contigo. Tô batendo o tiro dele. Morre não. Vamos mandar morrer. Um tiro, velho. Logo esse, mano. Morre, não. Tá voltando aí, rapaziada. Bota. Andro 1. É Shimmy, eu morri. Vai tentando trocar aqui. Aí está low aí dentro, tá sem super, mano. Tem que forçar o Fernando. Porra, vou defender e ir pra levar uma desgraça. Ah, mano, foda é que eu fiquei aberto pra matar coisa, a gente não matou, demorou. Nossa, tá só pra tirar o chute do Fernando, mas estoura, velho. Se tiver ult. Capture point spawning in 15 seconds.
5, 4, 3, 2, 1. I am healed. Eu vou fazer a mesma coisa aqui. Então o Fernando tá parado ali. Tô low no fundo ali, velho. Um de vida, Victor. Um de vida, Victor. Volta, volta, volta. Ah, mano, ele pulou em mim, velho. Aí ah, você é muito, velho. Vai, espera um pouco. Estourou ainda. Tô arrebentando a Ashe, cara. Tá sem shield. Ah. Como que eu tô em mid? Andro 1. Tamba morre, velho. Tem que pegar o tempo. Tamba dampa. Tamba um de vida. Pode ter meu avanço. Esquerda. Não dá, vai aqui já. Você tem ult, Atos? Que banir alguém pra me pegar o outro. Foi na Ashe. Olha a esquerda aqui. Ashe 1, Ashe 4. Olha a Ashe, cara. Ah, tá todo mundo aqui dentro, nem vai, nem vai. Tá todo mundo ali. Tem a Druid na esquerda. Calma. Tá bem aqui, entrou alguém? Ele tá morto pra caralho, caralho, que cara cagão, mano. Eu tenho que morrer, eu... Andro 1. Ele tá de vida. Ele foi a vez. Morri. Ah, velho. Victor? Victor 1? Victor morre. Os caras tá jogando muito defendendo esse Victor, viado. Eu não consigo nem plantar. Boa. I don't need to see you. 15 seconds remaining. Eu tô aqui do outro lado aqui. Boost Ash, consegue? 7, 6, consegue, vai. Olha nem você, Red. Ash morre. Andro? Segue o ponto aqui? Vem ponto. Batendo lá, é Fernando, velho. Fernando tá muito miado. Aí. Ah, morre. Ah, que saco. Let's go. You can't beat good taste. Thank you. Safe. Porra, se eu tivesse matado o Damba, viado, ele deu dash pra base na hora que eu ultei ele, viado, ele tomou o estudo da base. Não tem ult. Todo mundo tem ult. Acho que nenhum deles lutou pra defender. Five, four,
3, 2, 1. O Victor full paredão. Victor morre. Vai, morre. Morreu. Dash 1. Dash foi um, cara. Dash 1, porta. Fernando sem shield. Oi, morri pro Zandrox. Pronto, tomei. Ainda tá 1. Ainda dá. You'll have my top. Eu tomei. Vai não, vai não. Não dá, velho. Gastou tudo. Ashe direito. Ah, Ashe ainda tem ult, essa da puta. Quer que eu ulto ela ou vou redar? Bom, pelo cara. Ashe, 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 Ashe. Vai morrer, morre, morre. Ponto, ponto. O vídeo tá miradão em mim. Eu peguei o T. Eu peguei o T. Bata aí, dama antes de morrer, hein. Meu Deus do céu. Boa. Deixa eu ver. Acho que tem ult ainda. Tem não, já tô. Ficou junto geral em mim, mano. É, sim. Fernando? Morri. Não pegou, não pegou. E no Victor, velho? Vou nele também. Ah, correu, meteu o pé. Vou no Damba, vou Damba sozinho. Dois na esquerda, dois na esquerda. O Damba tá miado ali dentro. Damba? Acho que foi não, velho. Os dois estão com miado aqui na esquerda, mano. Eu acho que tá muito bem. Puxa, puxa, puxa. Caralho, olha a Ashe sem vida, velho. Eu tô direito embaixo. Todo mundo, velho. Matei Victor. Tá todo mundo miado, hein? Ashe, porta. Fernando morre. Depois, será? É, André, André, André morre, André morre. Ó, oh, passei, passei, corrigo, corrida vencida. Ah, também pique. Ah, só. Volta, volta, volta. Saiu vivo aqui, mano. Volta. Vou ficar aqui, mano. Esperar alguém botar a cara de bobeira ali. Se eu tá no Damba, se eu tá no Damba, alguém mata ele? Eu mato, eu mato, eu tô aqui atrás, olha onde eu tô. Ah, beleza. Só espera, só espera. Se alguém falar que tá miado, olha, eu mato, cara. Eu tô na back dele. Ah, eu vou fazer alguma coisa aqui logo. Deu um tiro no Victor. Victor tá foda. Andro um de vida. Avança, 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 avança. Fernando, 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 cai. Fernando. Gerou, cai, gerou, cai. Vica, vica, vica! Deixa. Ah, eu enchei no saco da back lá. Nice, nice, nice. Ah, mano, tô fazendo backup, velho, ia zoar agora. Tomando o cu.
aqui, velho. Acabou. Não tem play pros caras, não, velho. Não tem. Não tem jogo pros caras. Simplesmente não tem. Se os moleques que a gente vai jogar, são do seu que a gente vai banir. É. Fernandão aqui, velho. Fernandão porque a gente vai de Terminus, velho. Ou não? Era pra eu estar aqui, péssimo? Oi? Era pra eu estar aqui ou não? Ô, buceta! Caralho, viado! Não explana não. Mano, faz o Brest e troca depois. Eu vou ouvir tudo, mano. Alô, alô, cheguei. Ah, beleza, beleza, beleza. Enemies turn to ban. Your team's turn to ban. Porra, deixa o maluco que marcou, velho. Beleza. Vamos tirar aqui o que, velho? Hein, porra? Tira... Ah... Tira Groove de novo. Groove? Aham. Vamos jogar de Groove, velho. Então, bane séries. Campra Ashe, não? Não, né? Algum boneco do Red Dead? Sei lá. Alguém vai jogar Diago? Quê? Puta, não sei. E agora? Acho que ninguém joga. Ah, tira a Khan, hein? Ah, foda-se. Enemies turn to ban. Não é possível, cara. Esses caras não é possível, não, velho. Vamos dar first pick o que aqui agora dessa porra? Era pra gente ser second. Tudo errado. First pick Ash. Boa. Lugo, tu vai falar amanhã, né, velho? Por que não vai falar agora? Sei lá, velho. É. Oh, não, o site está open. Irei pegar. Meu Deus. Eles foram inteligentes, agora eles pegam Satberg, velho. Eu não li, não, a gente vai fazer Talos e Kinesa, velho. Pick. Hey, pick pegar o Groover agora ou não? Groover? Acho que é bom. Com certeza. Groover e Talos, velho. Certeza? É. Essa sorte aí vai ser janela, velho. Put on some fancy duds. Será que os caras banem Kinesa, né? Ah, duvido muito, velho. Daí eu vou ter que fazer escrito. Só fazer Victor. Ou Octavia. Ou Dredd. Dredd monstro, Talos palco, foda-se. Tá o calendário com a passiva da ult. Enemies turn to ban.
Your team's turn to ban. Beleza. Quer tirar? É. Sim, para. Aham. Boa. Creio que não, amigo. Oh, caralho. Tem que insistir, não tem um amigo, é o Nightbot. É. Inessa. Vai tá me ligando. E o tanque agora, velho? A gente tem que fazer em nada, não tem jeito, né, velho? Quer fazer round? Agora... Fazer o quê? Round? Não tem calça de round, mano. É. Não tem counter de home. Acho que é home. Home ou Inara, guys? Inara vai ser rasgado, né? Vai, pega home. Sim, amigo, você vai de Ashe, cara. Você pediu Ashe.
get it on. Ah, vou ter que ir de Beric, né? Vai ter que escolher qual técnica pra jogar, Kira. Que? Quem que pode DPS comigo? Acho que o DPS era o Akira e você, mano. Que foi o Kenzo, você vai de Victor ou Sati? Ah, eu de Sati. Sati. Poucas e. É. Faz o quê? Off tank. Sei lá. Qual? Sobrou muita coisa, não, mano. Sobrou Yagorati. E agora tinha Vulcus e Torvald. Mesmo. E a bagaceira? Vai fazer um double sub também, pegar uma rei aí já. Os caras vão chorar, mano. Qual? Torvald e Vulcus. Torvald? Ah, vai Torvald mesmo. Bufa esse controle aí, piu. It's time to embarrass the fools. Bufo Vitor sai correndo. Ah, esse aqui vai pra parar o Raul também. Mano, que comp merda, olha a comp dos caras, velho. A outra também tava merda, não se ganhou. Esse? Não, mano, aquela outra nossa tava bem melhor, mano. Não, aquela, o draft foi Big Brain, velho, por falar. Aquela partida lá, o Vato encheu o saco do Vitor, encheu o saco do Dama. Ah, vamos com os caras, velho. Eu só vivia na back, mano. O Red Dead só dava um tapinha pra finalizar. Exatamente. O Vato é muito imbecil, velho. Ainda bem que não tem mais PPC, velho. Mano, ia ser um saco, velho. Mano, pegar esse Vato lá acabou, velho. Nem direito nenhum consolista pra essa porra. Imagine um cara bom, imagina o FRZ quando a CVS ter aprendido a jogar com isso. As coisas dessa, velho. Caralho, não tem lendária, mano. Vou jogar de Tinkerinho. Sou aqui nesse. Eu vou pelo monstro. Qual a lendária, mano? É a outra? They got no chance. Essa aí tá boa. Ah, mano, eu... Foda-se, eu não vou ter ult mesmo. Vou botar torreta pra pegar fogo. Where am I? Vai vir Rão e Talos na praia. Vai vir os dois pra ligação, tá no dive. Tirei Talos e Rão. Mexe em cima aqui, velho. Não morre. Não, caralho, nós vamos ganhar essa buceta de novo, viado. Ai, vai se foder. Eita, caralho. Caralho, mano, o Talos nada acabou com minha vida. Relaxa, tem que mexer aqui, toma essa bolita de fogo. Meu socorro. Já fez a refúgio aí, cara. Cavalo, eu morri, não tá na raça ainda. Eu tô vendo uma mano. Tem dois back, rapaziada. A Kira Enzo é a nova revelação do cenário do jogo. Quer ult aí, rapaziada? Não precisa não. Eu tenho ult pra push aqui. Vou levar no carro daqui em cima. Também. Ah, então já que você tá aqui uma foto. Isso tá merda. Ih, vem lá, tô levando o carro aqui. Eles estão tudo na direita, todos. Vou morrer no carrinho. Esses caras não seguram não.
Não é possível. Não é possível. Ah! Mano, viu? Esse cara nem me vê mesmo não, viado. É só? Eu quase lembro. Ah, viado, mentira. Ai, calma. Eu cheguei. Caralho. Volta, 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 volta. O Pérez esqueceram do Barry, cara. Do figurante. Just what I needed. Encapsulation call. Vai entrar ali dentro. Na mente dele. Ô, Talos, gastou, né, mano? Vai, vou ali dar chute pra tu. Talos tá sem nada. Boa, boa, boa. Eu vou pro carro, vou pro carro. Tô batendo na Ash. Ash dropou, mano. Tá. Ai, se eu tivesse de lendário que eu pudesse chutar e ter shield, hein? Ah, velho, eu tava mutado. Qual a call que você mandou? Tem nada não, eu tava só reclamando só. Eu tava com o alternar zoom ativado, velho, que tava usando pra bugar o que tava, velho. Não funciona mais isso não. Pior que funciona comigo, velho. Tipo, não fica sem jeito lá, mas. Pifário, saca atirando como se estivesse mirando. Tu vendeu o teu 1.4.4? Não. Não, como você tá falando que tá jogando com 60? Não, o Kenzo joga com 60. Ah, tá. Não, mas não pega mais 1.4.4 não, pô. A gente tá. Vou tá safe aqui, 240, trincado. Isso. Tá bom pra acertar a cura de Maldamba, hein? Tirei Talos, tirei Ash, só passou ROM. Não, tirei já também. Meio aqui, velho. Nossa, não vai te chutar, mano. Todo monstro aqui. Eu quase matei o Bruno com uma torreta de fogo, caralho. Oh, tá chutando aqui. Ah, aí, mano, ele passou de pouco. Recorre a tua voz. Não pegaram conta, vai dar tempo de voltar. Tem minha ult. Falo zoom, sem runa. Não tô indo. Aí, isola o rão ali, viado. Problema de vida. Toma, torreta de fogo. Torreta de fogo, sou novo moleque, caralho. Eu tô tankando em média, mano. Eu tô chapadão já. Ai, eu não estou. Tão de vida. Não pega, não pega. Cadê? Eu não vou pegar o caralho, eu vou botar torreta de fogo aqui. Tem shield no meu parceiro, Vitor. Ai, tá, estamos de vida. Qual foi? Vou botar um shield aqui pra passar de novo, tá? Volta aí, meu parceiro. Que invisível. Tomei, tomei. Tomei pro menino prodígio. É um engraçado, né? Eu tô esperando avançar, hein? Mata o menino pro de Beric. Aí, ó, de Beric. Mata muito. Deixa uma torreta de fogo aqui na volta do talo.
Oh, não isso não. Ai, eu tô stagger. Boa. Esse pack era melhor auto upado, né? Botar a torre em cima do carro, né? 35, né? Uhum. Pode sair do carro. Botar a torreta aqui. Aí, ó, agora sim, ó, toma. O teu carro tá protegido. Tô batendo o groove, rapaziada. Vamos, de vida, vamos. Direita ali. Acho que caiu, acho. Pegar sem ult, ó, sem ult. Ih, vai te dar drive, o Red Dead. This looks expensive. Morre, velho. Um de vida. Tá luzindo. Ei, tomou. Fazendo aqui de cima também. Tomei. 15 seconds remaining. Enemy double kill. 10, 9. Relaxa de caute agora, hein. 7, 6. Cavalo 3. 3, 2, 1. O nome do meu deck é Bravura e Ousadia. You can't beat good taste. My finest one. Back off. A bateria do meu controle tá na tomando metade. Rabo, foi engraçado o Ron voando na casa do caralho. Capture point spawning in 15 seconds. Five, four, three, ultimate is two, ready. One. Tretado, sereno. Um de vida lá, velho. Toma, toma. Tô tendo rebelde. Nossa, que moleque lindo. Oh, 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 fecha no back, fecha no back. Só volta aí, beleza. Ah, é matar o Proven, não! Não, velho, eles não pegaram ponto. O Groove tá sem ult, tá tudo no. Aí a gente tá curtindo. Pensa na esquerda ali, velho. Tomara que a loot não venha, porque tá cara enorme. Esse é a Ash esquerda aí. A Ash vai voltar aqui dentro. Vai, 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 vai. Tá aí, velho. Round low, round em mim aqui, velho. Esse não é bem, esse não é bem. Ah, mano, na hora que eu tava, eu não vou dar. Essa um, que nessa morte, nessa um de vida. Não dá, mano. Agora a Ash ganhou o jogo ali. Você já tá rápido aí, rapaziada. Tem talos e Ash. Oh, morre. Oh, oh, oh. Ash tá um dia. Os um, um com o talos. Não dá pra chegar. Eu tô hoje pra push. Pra ver um. Começa aí com o outro. Que talos? Morre ainda, velho. Individual. Ih, vou ficar pra cá, foda-se. Talos tem um, né? Oh, oh, oh. Dash. Talos muito, matei. Nossa, olha o que eu te dava, velho.
Sai de boa. Voltando. Acho que ponto, acho que ponto. Eita, um nego levando o carro. Quê? Tem um nego levando o carro. Você mata comigo aqui, Tavares. Você mata comigo. Você mata um Talos aí. Como assim tem nego levando o carro? Quem é Ashe, viado? Pra coisa te shield aqui, meu, Tati. Ashe aqui em mim. Tá luz direita, tá luz. Ai, ai, ai. Tá luz, mano. Tá luz na criada com você, Tati. Tô na runa dele depois. Tô batendo Bruno, né? Tô contigo, eu tô contigo, te shield, meu parceiro. É nóis, trem bala. Ah, mano, esses carinha tão querendo dar vida no parceiro. Just what I needed. Pô, mano, eu fico, pode ficar sentado lá olhando pra Kinesa. Aí quando o Talos ulta, eu vou lá, ulto ele e o Groover. Os dois ficam com fogo no cu. Só que eu não mato. Tem esquerda aqui, velho. Vamos peitar já ult lá, mano. Peitar a Ashe ali no monstro lá? É que eu não. Pausa. Tá. Peitar a Ashe ali, eu fico mais livre. Eu tô tirando o cavalo dos caras lá, mano. Do Talos e do Ron. Pô, mas eu nem vejo a Ashe no palco, mano. Ela passa pelo monstro, direito? Não, ela passa pelo palco na esquerda. Palco, mano. Tá. Talos vai me lutar de novo no palco, velho. Eu tenho hoje pra tu. Vamos ver só. Olha aqui, ó. A Ashe tá morta. O Talos tá aqui, ó. Aquele cavalo do Talos. O Ron passou correndo pra trás. Voltei. Vamos bater. Acho que funciona isso. Não, não é louco o tipo aqui, velho. Tá, espera, acabei um pouquinho, eles também meteram perto. Ó, mata. Solado. Porra. Nossa, que cidade, né? Tá avançando. Tem um round louco comigo. Vai começar, começa a avançar em luta. Já puxa, já puxa. Não, velho. Vendo, mano. Ó, dá pra matar, dá pra matar. Tô nele. Tô no ponto aqui ainda. A gente tem ult agora. Só joga devagar. Vou usar meu toque, eu acho, velho. É, vai. Não consigo ponto. Eu tô aqui. Calma aí, sai um pouco pra não levar. Tá um zoom, tá um. Cadê? Primeiro Vitor, velho. Ah, mano, faltou a fita aqui, velho. Então a voz não segura muito, você acha, né? Ih, pegou? Pegou, hein? Tem jogo, hein? Pegou. Tem jogo. Ainda. Não, mata não. Salve. Come rápido, rapaziada. Tem que ser rápido. Tem que ir muito rápido, velho. Nossa, acho que dá o vídeo, mano. Eu tenho caralho, eu ia matar, mano, mas torreta de fogo. Foi quase indo.